A paz de Deus com todos, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Alexandre CCB Hinos. Bora trabalhar, gente? Domingo, deixa eu virar aqui para vocês. Trabalhar, um dia que choveu bastante, graças a Deus, né? Estava precisando de chuva. O rio encheu bem, passei agora pelo rio, eu vi, ele encheu bem. E o dia tá assim, gente. Agora são 6:30 da manhã. Vou entrar às 7 horas no serviço, passando aqui pela rua da feira. E bora trabalhar. Pessoal, me perguntaram da minha boca que tava inchada, né? Eu não sei se foi abelha ou o que foi. Mas na hora do almoço mesmo, no mesmo dia, ela desinchou. Sim, show. Então o pessoal que perguntou nos comentários como que tava aí, realmente ficou assustador, né, o meu lábio, né? Mas eu não sei se foi abelha, não. Porque eu não senti dor nenhuma de picada, só senti uma coceira. Mas tá bom. Bom, vamos lá. Hoje é domingo, né? Mais um dia que se iniciou aí, graças a Deus. Vou para o meu trabalho. Que Deus abençoe o meu trabalho, abençoe você aí. Não sei se você está de folga ou não. Boa parte do pessoal folga no domingo, né? Eu folgo no domingo sim ou não. Graças a Deus por isso, né? A gente tem que dar graças a Deus por tudo. É pelo nosso trabalho, por tudo que Deus nos proporciona. E eu não sei na região de vocês se choveu, gente, mas estava precisando de chuva. Tava muito, o ar muito seco, né? As plantas estavam sentindo também. Grama, tudo estava sentindo a falta da água. E choveu bem, graças a Deus. E choveu num dia excelente. Eu coloquei tudo em ordem lá na chácara, eu rocei a chácara. Enfim, deixei tudo em ordem. Parecia que eu tava esperando chover, né? Esperando a chuva chegar, aliás, preparando para a chuva chegar, né? Aí deixei no jeito, a chuva chegou, a chuva fez sua parte, pode ser que chova mais, enfim. Mas fizemos nossa parte aí também. E vocês, como que vocês estão? Né, eu entrei, gente, numa reeducação alimentar aí. E eu tô muito contente com o resultado positivo que eu tô tendo, né? Bastante esforço. Essa semana eu fiz caminhada todos os dias, só hoje que eu não fiz pela manhã. Como eu trabalho de manhã, aí eu faria a caminhada à tarde, à noite, né? Ou melhor, à noite, porque hoje eu saio 8 da noite. Pode ser que eu faça a caminhada após sair do serviço. São 13 horas de trabalho. Pode ser que depois eu faça uma caminhada. Não sei. Né? Vamos ver aí. Mas eu fiz caminhada todos esses dias aí. A semana passada, que eu iniciei a reeducação alimentar, eu não fiz caminhada. Porém, eu fiz jejum. Eu fiz 3 dias de jejum. Então ajudou bastante a derrubar o meu peso inicial aí. Eu iniciei com 111.600. Né, agora eu estou com 105,5. Ou seja, são 6 quilos eliminados. Dá o quê? Dá 12 dias? Iniciei na segunda. Hoje é domingo. Eu me pesei ontem. Em 12 dias eu eliminei 6 quilos, gente. Nossa, estou muito contente, muito focado. Eu espero nesse mês. Quando eu fechar um mês, né, um mês de reeducação alimentar, eu espero eu eliminar 10 quilos em um mês. Será que eu consigo? Escreve nos comentários aí se vocês acham que eu consigo eliminar 10 quilos em um mês. Mas eu vou falar a verdade pra vocês, não é fácil não, a gente abre mão de bastante coisa.
né? Uma das coisas que eu não vou mais consumir, né? Pelo menos durante a dieta aí, né? Pode ser que depois a gente acabe deslizando, né? Nada, a gente não pode falar, prometer nada na vida. Não, eu não faço mais. Porque a gente é falho. E alguma hora a gente acaba vacilando, né? Então, eu não pretendo consumir refrigerante. Não pretendo consumir refrigerante. Na dieta, não. E depois da dieta também, eu não pretendo. Mas diz que tem aquela Coca Zero lá. É melhor beber água. Água, suco natural, sem açúcar, né, para me fazer bem. Então aí muitos vão perguntar, nossa Alexandre, mas o que você está fazendo então para você emagrecer? Pessoal, eu criei um Instagram próprio para colocar refeição fit. Ou seja, eu estou num grupo de emagrecimento, aí o pessoal coloca a refeição deles. Né? Então a gente faz o quê? A gente come pouco. Eu não estou comendo arroz e feijão, né? Mas isso aí é uma coisa minha. Aí eu como bastante salada e uma mistura. Né? Um grelhado, ou então um frango, enfim. Mas eu como bastante salada, muita salada. Fica fraco, fica um pouco fraco. No começo fica, depois se acostuma. Estou consumindo frutas. Esse dia eu comi um mamão. Eu ganhei uma sacola de abacate que vai me ajudar muito, porque da outra vez que eu tinha feito educação alimentar, dieta, melhor dizendo, eu tinha feito aquela dieta cetogênica, aí o abacate me ajudou bastante a derrubar meu peso, né? E eu tô querendo fazer de novo a base de abacate, para eu poder dar uma boa emagrecida aí rápido, né? Que eu gosto para onde? E esse negócio aí de emagrecer é uma coisa da cabeça da gente. Se nós não estivermos preparados para isso, mas eu não fico sem pão. A gente fala assim, eu até posso fazer uma dieta, mas sem pão eu não fico. Ou seja, a pessoa já fala de coisas que ela não consegue ficar sem. Mas quando você está preparado psicologicamente para entrar numa dieta aí, você abre mão das coisas que te engorda, mas você sabe que te faz mal. Então você abre mão daquilo, né? Então eu gosto muito de pão. Você sabe como que eu gosto de coxinha também, salgados, nossa, né? Eu gosto demais. Só que para eu poder derrubar meu peso, eu tenho que abrir mão do trigo, né? Então não estou comendo nada que tenha trigo e tô evitando bastante coisa, né? E eu tô conseguindo, tô bebendo bastante água. Ontem eu bebi 5 litros de água. Aí muitos vão falar, nossa, mas beber 5 litros de água é exagero. A gente vai acostumando, gente. Eu, a cada meia hora, eu bebo meio litro de água. Aí chega uma hora que a gente não aguenta mais mesmo. Aí dá aquela parada. A gente urina bastante, a urina sai até transparente. Tanta água que a gente bebe. Limpa o organismo, né? Então eu tô limpando bem o organismo, tendo um resultado muito bom, né? Na água, no começo eu começava a sentir umas dor por beber muita água, tá desacostumado, né? A gente vai beber naqueles bebedouros, sabe aqueles bebedouros que se põe, ou fala, não bebedouro doméstico, no estabelecimento tem aquele bebedouro que se aperta e se abaixa para beber água, aquela você não bebe muita água, você acha que bebeu, mas não bebeu nada. A melhor forma de você beber bastante água não é nem copo, opinião minha. Aquelas garrafas da, sabe aquela garrafa da Tupperware, ou qualquer garrafa de meio litro, né? Pegar muito grande também, a água ela vai perder a temperatura. Então você pega uma água aí de uma garrafa de meio litro, você consegue beber água. Aí você tem a medida. Bebi uma garrafa já, ou seja, bebi 500 ml. Aí depois daqui meia hora, uma hora, bebe mais uma garrafa, bebeu mais 500 ml. Então você vai ver no final do dia se conseguiu bater sua meta de beber bastante água. Então eu vou querer estar mostrando para vocês aqui os resultados,
os resultados, né, da minha dieta, com fotos, enfim, vocês vão ver no vídeo. Dá pra perceber bastante, né, quando você emagrece, fica bem diferente, né? Inclusive, gente, eu estava perdendo roupas. Meu Deus do céu, tinha terno que não estava servindo para mim. Agora com 6 quilos a menos já percebi diferença, né? Camisa, a minha barriga desinchou bastante. Por quê? O trigo faz a barriga inchar. O pão faz a barriga da gente ficar grande. Como eu tirei o pão fora, a barriga foi uma das primeiras coisas que começou a murchar. E coisa rápida, eu assustei. Nossa, como que pode? A barriga já murchou. Por causa do trigo, né? Por causa do pão. Então o pão se torna um veneno pra gente, né? É um vilão aí das dietas aí. Se comer o pão, comer massa, enfim. E é a coisa que eu mais gosto. Meu ponto fraco é massa. Se eu só tirasse a massa, não fizesse a reeducação, não fizesse dieta, nada, eu só tirasse a massa, já era um resultado bom já pra mim. Porém, mais lento. Ia demorar um pouco. Mas eu agora, juntando tudo, né? A dieta com caminhada, que são as atividades físicas, ajuda a queimar bastante. Se você não fizer atividade física, como que você vai queimar? Né? Me ajudou bastante também que eu rocei lá na chácara, fiz bastante serviço lá, braçal, né? E andei bastante pra lá e pra cá, suei bastante, né? Isso me ajudou a derrubar o peso aí em 12 dias, 6 quilos, né? Tô bastante focado, gente. E eu falo pra você, vale a pena, viu? Vale a pena porque a gente fica mais saudável, fica mais leve, fica com o corpo melhor, tá bom? Meus irmãos, Deus abençoe a todos de coração. É isso que eu queria trazer para vocês, era sobre isso que eu queria falar, né? Então, deixa eu virar a câmera aqui para mostrar para vocês como ficou meu lábio, né? Ó, desinchou bastante. Foi aqui, ó, que tinha inchado, mas já passou. Então, Deus abençoe a todos de coração. Fiquem com Deus e nós nos veremos no próximo vídeo. Gente, o nome do canal tá esse mesmo, Alexandre Cecebeinos. Tava muito grande, Alexandre Cecebeinos Oficial. Aí eu tirei o Oficial, porque o pessoal quando vai falar, o Cecebeinos, é difícil alguém falar o Oficial. E no Instagram continua Cecebeinos Oficial e com underline no final. Pode ser que eu coloque o mesmo nome do canal lá, Alexandre Cecebeinos, não sei. Bom, vocês vão saber porque... Ou é o símbolo, né, do Cecebeinos Oficial, ou vai ser minha foto lá no Instagram. Por enquanto tá o símbolo, Cecebeinos Oficial, tá certo? Aí qualquer hora pode ser que eu mude e coloque a foto. Igual eu mudei e coloquei esse avatar aí na minha foto do YouTube. E temos também o Alexandre Cecebeinos do TikTok. Gente, tô com tudo no TikTok, viu? Tem bastante vídeos lá no TikTok, convido você a assistir, compartilhar com seus amigos. E outra coisa que eu queria falar pra vocês também, já ia me esquecendo. Eu tenho alguns vídeos que eu faço e coloco efeito na voz, modifica um pouco a voz. Então eu queria que vocês acostumassem com isso, né? Que algumas vozes minhas saem com efeito, ou seja, a voz modificada. Alguma mensagem assim motivacional, eu acho bacana, né? Então, quando vocês verem uma voz modificada, já sabe que é algum efeito de aplicativo que eu mudei. Outra coisa que eu quero deixar claro para vocês também, que aqui no canal, como eu não tenho nenhum vínculo assim CCB, né, eu posso colocar outros conteúdos também, como eu já tenho colocado, né, a fazeres da chácara, enfim, eu posso fazer uma variação de vídeos aí, então não perca nenhum, viu? Não perca nenhum, fique sempre atento aí aos vídeos novos aqui do canal, tá bom? Paz Deus com todos, fique com Deus, nos vemos no próximo vídeo, Deus abençoe.